Olá, galerinha angelical! Aqui quem fala é a Lívia Maris Jepsen. Eu trabalho com a terapia dos anjos no meu site www.mycrystalangel.com. Estamos aqui em mais um quadro Terapia dos Anjos da Rádio Portal da Ascensão e hoje é domingo, dia 2 de julho de 2017. Aqui no nosso quadro a gente passa a mensagem dos anjos, a gente faz algumas meditações e terapias angelicais e também a gente responde as perguntas dos ouvintes. Se você ainda não enviou a sua pergunta, escreva para e-mail do meu anjo@gmail.com. Lembrando que esse e-mail é novo, então se você enviou a sua questão para o antigo Hotmail, envia de novo porque aquele e-mail já não está mais funcionando. Então eu vou dar de novo e-mail do meu anjo@gmail.com. Claro que a gente recebe bastante perguntas, então não dá para responder todo mundo, mas existe uma sincronicidade angelical, então quando os anjinhos iluminam uma pergunta, aquela pergunta vai servir para todo mundo que está ouvindo naquele momento perfeito que a pessoa está ouvindo. Então existe pela lei da atração também uma razão para a gente estar ouvindo aqueles conselhos. Na semana que vem a gente vai focar mais tempo nas perguntas. Mas como a gente encerrou o mês de junho, e o mês de junho foi um mês muito tenso para várias pessoas energeticamente falando, e agora a gente está entrando no mês de julho, então eu acho importante a gente pedir um conselho para os anjos para esse mês. E a gente vai começar a nossa conexão aqui com o baralho da dor invertido do Arcanjo Miguel. E as cartas que a gente pegou foram 4 que pularam. Então nós temos a carta da inocência, a carta de proteção, a carta de seja gentil com você mesmo e a carta de autorrespeito. Tô vendo aqui muito atraso de coisas que estavam fluindo bem e começaram a, parece que estagnar ou até andar para trás em alguns casos para algumas pessoas. Quando eu olho para essa carta do proteja-se junto com inocência, Arcanjo Miguel ele tá querendo dizer pra gente tomar cuidado com toxicidade camuflada, ou toxicidade inocente. Ou seja, os problemas que estão fazendo estagnar nossa vida, eles estão sendo como se fosse uma contaminação energética de pessoas que estão ao nosso redor, que nem sabem que estão fazendo isso e nem é por mal. Quando a gente fala de relacionamentos tóxicos, a gente sempre pensa em uma pessoa que abusa, uma pessoa que é malvada, uma pessoa que manipula, a gente pensa num relacionamento amoroso ou de amizade que uma pessoa fica botando a outra para baixo o tempo todo. Mas nesse caso, o que ele está dizendo é de toxicidade de pessoas que estão no nosso convívio e às vezes até da gente mesmo, mas uma toxicidade inocente de pessoas que são legais, são muito gente boa, muitas vezes clientes nossos ou até pessoas da família que estão passando por uma fase difícil, então a culpa também não é deles. E quando a gente fica no meio de muita negatividade, aquilo acaba afetando a gente de alguma forma, porque a gente se importa com a pessoa, a gente é empático com a pessoa. E o oposto também pode acontecer, porque quando a gente é contaminado e se torna negativo também, daí a gente vai fazer a mesma coisa com outra pessoa sem perceber. Então ele tá dando um alerta pra gente também, pra gente ter a responsabilidade de não transmitir essa negatividade para as outras pessoas. Então a toxicidade não necessariamente precisa vir de um relacionamento tóxico ou de uma pessoa que é uma pessoa tóxica, mas pode estar vindo de situações negativas que estão ao teu redor. Uma toxina é algo, um estímulo externo que vai tirar o equilíbrio interno. Então vamos supor que você tem alimentação muito legal, sempre, aí você come uma porcariazinha hoje e não vai te fazer mal. Aí amanhã você come de novo mais porcaria, depois um pouquinho mais, aí depois de amanhã, aí depois de amanhã. E aí aquilo vai começar a causar um desequilíbrio dentro de você. Então já não vai, você não vai estar mais no seu equilíbrio. Então, por exemplo, vocês que ouvem essa rádio, a maioria são terapeutas holísticos. Então, uma situação que você ama muito, que é o seu trabalho, você ama servir, ama ouvir, ama cuidar das pessoas.
Aí vamos supor que você resolveu que você não vai tirar férias, você não vai tirar nenhum feriado, você não vai tirar nenhum final de semana esse mês, e você vai trabalhar demais e você só vai ouvir os problemas dos seus clientes. Então, mesmo sendo uma coisa que você ama fazer, se você tá ouvindo tanto aquela negatividade, a gente tá focando naquela negatividade do cliente, lógico, porque é o nosso trabalho e a gente quer fazer isso e a gente se importa. E você vai ouvir, você vai cuidar dele. Aí você escuta mais problema, você se importa, se importa. Então você tá ficando bastante tempo sintonizado naquela negatividade, naqueles problemas. Se você não tirar um tempo para você, e eu acho importante a gente ter no nosso dia 60% de positividade, pelo menos. Principalmente quem trabalha com pessoas. Porque se você não fizer isso, você pode começar a manifestar os problemas do seu cliente na sua vida também, estagnar a sua vida. Mas isso serve para qualquer trabalho, até uma pessoa, por exemplo, que trabalha num banco, vendo pessoas pagando conta com dificuldade, ou endividadas, ou com problemas financeiros o tempo todo, quem trabalha com empréstimos, pode ser qualquer profissão. A gente está lidando com problemas o dia inteiro, a gente acaba sintonizando bastante com aquilo, e se a gente não tirar um tempo para cuidar da gente, a gente pode acabar manifestando aqueles problemas financeiros também. Então, em todos os nossos relacionamentos, isso acontece. Vamos supor que tem um membro da sua família que está muito difícil de se levantar, está muito deprimido, então você está sempre ouvindo aqueles problemas, né? E você começa a sintonizar e você se preocupa. E mesmo se você estava muito feliz, super equilibrado, falar, esse é meu trabalho, ouvir a minha família, ajudar a pessoa a se levantar. Depois de muito tempo, se você está recebendo mais estímulos negativos do que estímulos positivos, você pode acabar sendo contagiado por aquela vibração, porque você está sintonizando mais tempo com aquilo. Então é muito importante que você faça coisas que te dão prazer no seu dia, até para sua vida fluir melhor na prosperidade, no amor, na autoestima, na saúde, principalmente na saúde, quem trabalha com isso. Um conselho que ele está dando aqui é para a gente também notar o quão tóxico a gente se torna muitas vezes sem querer. Porque é muito fácil a gente apontar o dedo para as pessoas, mas a gente também se torna tóxico muitas vezes. Se você está passando por problemas difíceis financeiros ou passando por problemas difíceis de amor, ou seja o que for, então pensa aquela pessoa que você ama muito, que você sempre confiou, que você pode se abrir. E não tem nada de errado a gente se abrir com as pessoas que a gente ama e confia, mas a gente também tem que considerar que a gente também está levando negatividade para aquela pessoa, a gente está intoxicando aquela pessoa com negatividade. Então a gente precisa balancear aquilo e nunca depositar, descarregar em cima de alguém 100% de negatividade. A gente precisa levar 60% de positividade para aquela relação, porque senão aquela pessoa com o tempo vai começar a ter problemas também se ela não está sabendo balancear aquilo, né? Uma forma da gente medir isso é a gente procurar relembrar as últimas conversas que a gente teve com os nossos familiares ou com os nossos amigos e ver se a gente estava levando coisas positivas também ou se a gente só está descarregando a nossa negatividade naquela pessoa, como se aquela pessoa fosse tirar aquele peso da gente. Claro que a gente se sente aliviado quando a gente conversa e tem alguém que dá um apoio pra gente. Mas, na verdade, quanto mais a gente fala do assunto e mais reclama do assunto, mais a gente alimenta também. Então, aquilo começa a crescer bastante. A gente tem que tomar muito cuidado com as coisas que a gente fala, porque tudo aquilo que sai da nossa boca vai ter uma consequência. E não somente de palavras, né? Quantas vezes, até eu já fiz isso, quantas vezes a gente vai lá dar um pitch numa rede social, a gente joga uma negatividade ali e a gente tem que ver que aquilo vai ter uma consequência e vai desencadear uma negatividade de várias outras pessoas. E a gente tem responsabilidade quanto àquilo, né? Porque tudo aquilo que a gente põe vai repercutir de alguma forma. Bom, como que a gente pode agir se alguém tá sendo super negativo com a gente? By all means, vem a carta do amor aqui, a gente precisa dizer pra pessoa que aquilo lá tá difícil. Então a gente não precisa se livrar de todo mundo que é negativo, porque pelo que o Miguel tá falando, são
pessoas que estão realmente passando por problemas, mas são pessoas que a gente gosta e não são pessoas tóxicas. Elas estão tóxicas nesse momento, então não significa que é uma relação tóxica que a gente tem que se livrar, mas significa que são pessoas que neste momento estão tóxicas. Então, o que, que você vai fazer para uma pessoa que você ama? Você vai dizer para ela que ela está passando por uma negatividade muito grande, vai ajudar ela a sair daquela negatividade, todo mundo entrar em dieta de reclamação, ou seja, que for, para o bem de todos os envolvidos. Se a pessoa não aceitar e não parar, aí você precisa se afastar, que é o detach from the situation, né? O desapego, né? Vai viajar, vai dar um break naquilo até a pessoa melhorar. Então, você já falou que tá de errado, a pessoa não quer sair dessa, não melhorou, não tá conseguindo. Se você não tá conseguindo ajudar, você precisa se afastar até pela sua própria saúde, porque senão você vai acabar tendo mais problemas ainda. Então, concluindo aqui pela mensagem de Miguel, a maioria desses problemas energéticos e físicos que a gente teve em junho foram por causa de toxicidade, mas toxicidade de pessoas que a gente ama e a gente não quer que fique longe. São pessoas que fazem bem pra gente, mas que estão passando por momentos que estão muito tóxicos e a gente precisa tomar cuidado se a gente está levando e se identificando demais com a negatividade deles e acabando manifestando aquilo pra gente também. É tão importante a gente ter pessoas positivas perto da gente. Isso não significa virar as costas para as pessoas que estão mal de forma alguma, mas a gente precisa ter esse balanço, porque a gente se contagia mais do que a gente pensa, até com outras coisas, nem precisa ser só de humor. Eu fiz uma pesquisa uns anos atrás de como gordura pode ser contagioso, sem você perceber. E eu comecei a pesquisar e observar esse tipo de coisa quando eu mudei para cá. Porque quando eu trabalhava no Brasil, eu fazia muito trabalho de modelo e andando lá com as outras modelinhas, era automaticamente a gente começa a emagrecer. Mesmo se você não faz dieta, porque você está andando com várias pessoas magras. E eu observei isso pela psicanálise, que é porque no fundo, inconscientemente, a gente tem o desejo de se encaixar. Então, o seu cérebro próprio já faz você fazer escolhas que fazem você emagrecer sem você pensar, porque daí você se encaixa no look das outras amigas. E é uma coisa que é inconsciente sem você pensar. Quando eu mudei pra cá, aí eu comecei a conhecer várias pessoas e fazer amizade com várias pessoas maravilhosas, mas que tem problema de obesidade. E é muito rápido que você começa a mudar fisicamente, mesmo se você ainda nem mudou sua dieta, sua própria mente já começa a tentar se encaixar, e é uma coisa muito inconsciente isso que acontece. Então a gente precisa ter amigos que a gente admira e ter no nosso convívio pessoas que são exemplo pra gente. Quando a gente anda com pessoas prósperas, por exemplo, dá vontade, você inconscientemente você começa a fazer escolhas certas com dinheiro. Isso não precisa, a gente não precisa fechar as portas para as pessoas que não têm dinheiro, não é isso. Mas é legal a gente ter amizades que têm a mente próspera também. É legal você ter amizades com pessoas que estão bem no relacionamento, para você ter aquele exemplo, porque a gente se encaixa. A gente, inconscientemente, a gente faz funcionar as coisas, a gente faz as escolhas certas. O oposto disso também acontece. Se você tá com muito dinheiro, ganhando super bem, se você tiver somente amigos que estão muito mal de dinheiro, você vai começar a se sentir mal de ter aquele dinheiro e você pode acabar tendo problema financeiro a longo prazo se você não souber lidar com isso. Eu tive uma cliente que ela começou a ter problema de relacionamento com o marido dela, mas ela só começou a ter esses problemas depois que ela começou a andar com pessoas que não estavam bem no amor. Então ela estava se sentindo culpada dela ter um marido, começava a boicotar o relacionamento dela, porque inconscientemente ela estava tentando se encaixar, estava se sentindo mal, né, de ser diferente, se sentindo mal dela ter e da amiga não ter, e querendo se encaixar para a amiga se sentir confortável. Mas claro que isso é um processo inconsciente. Então tudo na nossa vida a gente precisa daquele equilíbrio. Então,
O número que eu vejo mesmo é 60%. A gente procurar de ter 60% de positividade na nossa vida. Todos os dias, todos os dias. Porque se você só fica ouvindo negatividade, você tá deixando as pessoas, o mundo, destruir todos os seus momentos alegres. Você não pode nem contar uma coisa legal que já te trazem mais problema. Se você não te der um break de 60% de positividade no seu dia, aquela toxina vai crescer e vai crescer e vai tirar o seu equilíbrio interno. E daí você vai começar a ter o mesmo problema que estão jogando em cima de você. Uma outra mensagem de Miguel aqui é que a gente precisa tomar cuidado com o poder da sugestão, porque ele é muito maior do que a gente imagina. Vamos supor que você está lá numa festa se sentindo o máximo, tá linda, maravilhosa, aí vem alguém lá, invejosa, falar pra você: nossa, você tá bem? Você tá com uma cara batida de doente? Na hora fecha o tempo. Na hora sua aparência muda. Por mais que você dê uma resposta torta pra pessoa: ah, tem dó, imagina. Mesmo assim aquilo vai ficar dentro de você. Porque a gente constrói e a gente destrói com as nossas palavras. Tudo vai ter uma consequência. E muitas vezes, sem querer, a gente tá influenciando de uma forma negativa o futuro daquela pessoa. Então, principalmente as pessoas que trabalham com serviço ao próximo, ou com leituras, ou como terapeutas, elas precisam tomar cuidado com o que fala, até no caso de trabalho para cliente também, porque aquilo tem uma repercussão muito grande. Uns anos atrás, eu estava fazendo um cursinho, que é coisas à parte que eu faço do My Crystal Angel, e eu sempre ganho muitas leituras e serviços, porque o pessoal me dá leituras e serviços de graça, para eu dar o feedback para eles, né? E eu recebi naquela época duas leituras de duas pessoas diferentes que nos conheciam, de tarô convencional. Então, eu perguntei sobre o cursinho. Então, a primeira pessoa disse para mim assim: Lívia, vai ser maravilhoso, você vai adorar esse cursinho, vai dá muito dinheiro, você vai estar super animada, empolgada, apaixonada pelo curso, você vai amar, vai fazer um sucesso tremendo. Quando eu vi isso, eu fiquei tão animada, me animou positivamente. Eu tava animada, mas não tanto assim, mas depois que eu vi essas coisas positivas, nossa, eu virei a primeira aluna da sala, estudando que nem uma louca, entregando as lições, só fazendo tudo maravilhosamente bem e super positiva, super feliz. Contagiei o pessoal em casa, falei: olha, olha que a fulana disse, falou que vai ser ótimo pra mim, e realmente tava sendo, até eu receber a segunda leitura. Então veio essa outra moça e disse pra mim assim: olha, Lívia, tô vendo que esse curso não tem nada a ver com você, você vai desistir no meio, você vai ficar bodeada, chateada, e mesmo que você termine, não vai dar dinheiro nenhum, você não vai fazer sucesso nenhum nisso daí, esse não é a tua praia. Ouvir isso me murchou tanto, e por mais que eu já tivesse ouvido a parte positiva da outra moça, isso já me deixou aquela pulga atrás da orelha sobre o curso. E como era um curso à distância, daí eu já comecei a demorar para entregar as lições, já comecei a perder a vontade, aquela empolgação e aquela animação. Se não der dinheiro. Então, olha como é que é o poder da sugestão, né? Você pode fazer a pessoa ficar super feliz e super empolgada e criar um futuro melhor, ou você pode destruir aquela pessoa com criticismo. Tem uma pesquisa que foi feita sobre relacionamentos, inclusive amorosos, que dizem que para cada crítica a gente precisa ter 10 coisas legais ou elogios que a gente faça para a pessoa, porque senão a tendência é desgastar o relacionamento. Se uma pessoa recebe crítica demais, aquele relacionamento vai acabar no futuro, pode demorar, mas acaba. Por mais que tenha muita coisa errada, a gente precisa mostrar coisas boas para aquela pessoa. Mesmo porque quando a gente reclama demais e foca demais no negativo do outro, a gente vai aumentando os sentimentos negativos que a gente tem com aquela pessoa. A gente não está alimentando os sentimentos positivos. Então, tanto para a gente quanto para o outro que cansa de ser criticado, aquele relacionamento não vai durar.
fica completamente desgastado. Então, concluindo os conselhos de Arcanjo Miguel para julho, é para a gente notar ao nosso redor e na gente mesmo toxicidade inocente, que é um excesso de negatividade, mas de situações normais mesmo do dia a dia, que a gente não vai poder e nem quer se livrar, mas para a gente procurar ter 60% de positividade em todas essas situações e relações. Reparar suas amizades, elas estão trazendo mais positividade para você? Quando você se encontra com seus amigos, eles falam coisas legais para você? Ou só ficam reclamando de tudo? Reclama do restaurante, reclama da música, reclama dos problemas das pessoas, do dinheiro, de tudo, e tá sempre descarregando em cima de você. Todo dia que você encontra com aquela pessoa, tá descarregando um problema em cima de você. Então, esse tipo de pessoa, você vai conversar com ela com amor, sem atacar a pessoa, e se ela não parar, você dá um time daquela pessoa pro seu próprio bem-estar. E você, para você sair da negatividade no início, você precisa se policiar e forçar isso de acontecer. Porque a negatividade é um vício, então você precisa se afastar, estar perto de coisas alegres, assistir comédia, forçar mesmo, músicas animadas, fazer coisas que você ama fazer, e começar a controlar conscientemente os seus pensamentos para ficarem pelo menos 60% positivo. E absolutamente não se critique e não reclame durante o mínimo 2 semanas. E daí você vai ver que muda completamente a energia e a vibração. Então, achei importante a gente ver essa mensagem hoje. Semana que vem eu prometo que a gente vai ver só perguntas, mas não entre em pânico, porque não tinha muitas perguntas. Quando eu olhei a última vez o e-mail, só tinha 5, então dá pra responder todo mundo de boa. Manda lá pra mim, e-mail do meu anjo, @gmail.com. Desculpe que hoje eu não respondi, mas achei importante passar essas mensagens pra gente ter um mês de julho bem legal. Então, espero que vocês tenham uma ótima semana e até domingo que vem. Angel blessings!